quer se casar comigo? Casar? É. Você quer se casar comigo? A noite passa tão depressa, mas vou voltar se pra semana eu encontrar um novo amor. Copacabana. Você sabia? Tá. Poxa, que bom te encontrar, sabia? Porque fiquei te devendo uma explicação sobre ontem. Não, olha, não precisa explicar nada. Foi até bom ter te encontrado também. Eu queria te pedir uma coisa. É? O quê? Pode falar. Por favor, não se mete mais na minha vida. Viviane! Ô, Viviane! Sou eu! Madame Gilda! Quando a chuva passar, quando o tempo abrir, abra a janela e veja, eu sou o sol, eu sou o céu. Faço pra te tirar do meu coração. Sandra Maia, a minha mãe. A Sandra Maia é a Flora. Elas são a mesma pessoa. Então eu já conheço a minha mãe. Diante de toda a minha família e dos meus amigos. Clô. Para com isso agora, mas é verdade, mãe. Mas é verdade, mas é verdade. Eu passei a maior vergonha da minha vida naquela noite. Essa garota não vale nada. Portanto, põe esse daqui pra fora, sua vagabunda. Já! Minha pedra é ametista. Minha cor, o amarelo. Mas sou sincero, necessito ir urgente ao dentista. Tenho alma de artista.